Bom dia, gente. Aqui na Alemanha agora é 9h44 da manhã e hoje foi um dos dias que eu mais acordei cedo, porque aqui a gente não acorda cedo. Aí, pelo contrário, justamente porque todo mundo aqui da casa trabalha no Brasil, na empresa e tal, a gente acaba acordando um pouco mais tarde, porque aqui é 5 horas de diferença do Brasil. E lá o horário comercial acaba às 6 da tarde, então aqui é 11 horas da noite aqui, então a gente acaba dormindo mais tarde e acordando mais tarde. Só que hoje eu acordei cedo porque eu tenho muita coisa para fazer, porque eu passei 12 dias viajando. Vou falar pro editor colocar algumas fotos dos lugares que eu fui, mas basicamente eu saí daqui da Alemanha, fui para a República Tcheca, conheci a cidade de Praga. Saindo de lá, eu fui para Áustria, conheci Viena e depois de lá fui para Bratislava, que fica na Eslováquia. Depois fui para Budapeste, que fica na Hungria. Saí da Hungria e voltei para Áustria, porém para conhecer Salzburgo. Então foi uma viagem de 12 dias em grupo. A gente ficou muito cansado porque, enfim, é bastante tempo fora de casa, assim, saindo da rotina totalmente. Então, assim, acumulou muita coisa para fazer, mas a viagem foi incrível e tal. Então acabou que, enfim, tem bastante coisa para fazer hoje. Eu cheguei ontem de viagem, já fiz bastante coisa ontem, mas ainda tenho bastante coisa para fazer. Ainda mais que amanhã, quinta-feira e sexta é feriado no Brasil, então, assim, eu vou ficar sem funcionário e tal, então eu preciso resolver tudo hoje. Como ainda no Brasil ainda é tipo assim, 4 e pouco da manhã, 5 e pouco da manhã, não, é 4 e pouco da manhã, eu vou agora fazer meu devocional, planejar o meu dia no Notion e depois eu vou pro mercado, porque como eu disse, eu fiquei muito tempo fora aqui de Berlim, então não tenho mais nada para comer em casa, o que eu tinha estragou, então eu tenho que ir pro mercado para fazer compra. Então, bora comigo. Aqui na casa, gente, como eu disse, eu moro com várias outras pessoas da minha faculdade, né? Então, enfim, todo mundo fica trabalhando lá em cima. Eu gosto de trabalhar aqui embaixo, que eu sempre tô mandando áudio, sempre tô tendo que gravar coisas, então eu fico aqui embaixo. E isso aqui não é sujeira, tá? É que arranha a capinha do meu computador. Então, enfim, eu fico nessa escrivaninha aqui, que tem até as minhas coisas que eu uso: livro devocional, bateria portátil, remédio, enfim. Fica tudo aqui embaixo, na gavetinha que eu me apossei. E essa gaveta não tem nada. Nada aqui é meu, pelo menos. Bom, estou indo lá para o mercado e hoje eu vou num mercado diferente que eu nunca fui antes, porque um amigo meu que já morou aqui também, nessa mesma casa que eu moro, porque ele é da mesma faculdade que eu e eu estou fazendo um programa internacional com a minha faculdade, e aí cada semestre vem uma turma para cá e ele foi uma das turmas que já veio. E ele falou: meu, tem um mercado que é aí perto, ele é maior, tem mais opções de coisas e é mais barato. Então eu falei: é para lá que eu vou hoje. Então ele me passou aqui o endereço, eu estou andando até lá, ele é um pouco mais longe. Então, pra ir, eu tô indo a pé. Pra voltar, eu acho que eu volto de Uber, porque fica tudo muito pesado. Eu tenho que comprar bastante coisa, já que eu não tenho literalmente nada pra comer em casa, nem água eu tenho. Inclusive, tem várias vantagens de morar fora, né? Claro, tenho. Sinto muita saudade do Brasil, principalmente da minha rotina, enfim, sinto, isso eu sinto realmente muita falta. Mas a experiência que eu tenho vivido aqui é incrível e única. E o que eu ia falar é a segurança que tem. Então, assim, todos os países que eu fui até agora, todos muito seguros, e você pode andar na rua. Claro que todo lugar existe gente mais intencionadas, então a gente tem que estar de olho nisso. Mas, assim, é seguro porque tem polícia em todo canto, as pessoas, assim, raramente assaltam. Então eu tô aqui andando na rua, eu ando com o celular na mão, porque eu sempre tô andando com Maps, e é muito seguro, muito, muito, muito seguro. Inclusive, perto da minha casa tem vários restaurantes, tem um chinês aqui, tem um italiano e tem uma hamburgueria que é muito famosa aqui em Berlim e eu nunca fui nela, sendo que ela, tipo assim, na minha rua. E aí talvez eu vá lá hoje à noite só pra eu provar, mas aí vai ficar pra outro vlog, porque esse vídeo eu vou mostrar pra vocês mais ou menos a minha rotina da manhã até tipo a hora do almoço, assim, depois do almoço. Então talvez eu até continue esse vlog, tipo, rotina da tarde barra noite, mas fica para outra parte. Ah, uma outra coisa que a gente faz aqui, muita coisa a pé, porque é mais prático, e muita coisa de metrô, porque é mais rápido. Então, não é nem só por preço, porque é realmente mais rápido fazer as coisas de metrô. Ah, deixa eu mostrar uma coisa pra vocês. Aqui nas ruas de Berlim,
É muito comum isso aqui. Eu vi na Áustria também esses negocinhos no chão, que é homenagem para os judeus que morreram na guerra. Então tem vários. Eles eram dourados, mas foram, acho que, sujando, encardindo, enfim, de acordo com o tempo. Mas tem várias homenagens dessa por Berlim. Gente, tive que pegar a cestinha mesmo, vou ter que me contentar com a cestinha, porque os carrinhos, você tem que pôr 1 euro para retirar ele e depois eles devolvem o dinheiro. Mas eu não tenho cash, só cartão, então não vou conseguir. E aqui eu tô dando uma olhada nos pães que tem. Eu não sei se eu levo algum ou não, acho que eu vou acabar não levando, porque esses pães aqui, eles endurecem meio rápido. Mas a padaria deles sempre tem muita coisa, olha isso. Ah, e sobre listinha de mercado, eu faço quando eu já tenho bastante coisa em casa, eu preciso comprar coisas pontuais. Como hoje eu, assim, não tenho nada na minha casa, eu tenho que comprar tudo do zero, como se eu estivesse me mudando, porque eu literalmente não tenho nada, então eu vou olhando pro corredor e vendo o que eu quero. Aí provavelmente eu vou esquecer alguma coisa, mas eu chego em casa e aí começo a fazer listinha, eu vou no mercado perto, mais perto de casa. E aí eu começo a fazer listinha e aí pegar coisas pontuais no mercado. Mas geralmente eu vou por ordem. Eu só vim pra cá pra poder gravar, falar, mas eu vou fazendo uma ordenzinha que o mercado vai mandando, sabe? Essa parte é a maior tentação pra mim, porque eles têm muitas massas que são muito boas, assim, você só ferve por 3 minutos, faz um molho, e eles ainda vendem um molho pronto assim. Eu nunca comprei, mas tem também. Esse aqui é de cogumelo, por exemplo, e eles têm muitas coisas veganas também, por conta que, sei lá, aqui na Alemanha eles têm muito isso do veganismo, de cuidar do mundo, plástico e tal, então tem bastante coisa ecológica aqui. Enfim, vou escolher aqui algumas massas pra levar, só que tá tudo em alemão, tipo assim, tudo em alemão, então eu vou meio que na sorte, sabe? Tem uma variedade absurda de coisa de Kinder, Nutella e tal. Inclusive vou levar esse aqui, que é uns bombonzinhos, porque às vezes eu quero um doce e não tem em casa. Peguei, 3,50 euros. Aqui é a parte de vinhos, no caso não vou pegar, mas eu já tô acabando, viu, gente? Aqui as compras, nada saudável, né? É só massa, mas é porque é o que eu tenho comido por aqui, gente, sendo bem sincero. Tô aqui esperando meu Uber e aí tive que comprar 2 sacolas porque eu esqueci de pegar a minha do em casa. É 1 euro cada uma delas, então isso aqui ficou tipo 12 reais de sacola. E eu peguei tudo que eu mostrei pra vocês. Acho que a única coisa que eu não mostrei foi essa rúcula e a Coca-Cola e o ovo. De resto eu já mostrei... Ah, e o suco. Esse suco aqui de laranja é muito bom, que ele é sem gominho e tal. De resto eu acho que eu mostrei tudo pra vocês. Meu Uber tá 5 minutos, então eu vou aproveitar pra ir falando aqui. Gente, sobre falar em alemão aqui e tal, eu não falo nada. A única coisa que eu sei falar é Hallo e Dankeschön. E Bitte schön, que é obrigado, de nada. Você fala o nome da minha rua. Enfim, algumas palavras a gente aprende a falar também, meio básicas, tipo, enfim, refrigerante, suco, essas coisas você acaba aprendendo, que é algo que você sempre faz. Água com gás, sem gás, essas coisas. Mas assim, comunicar de forma geral é muito difícil. Agora no mercado, assim, tem alguns lugares que não passa perrengue, mas alguns lugares meio locais, tipo esse mercado, é um mercado bem pequeno, de bairro e tal, as pessoas lá não falam inglês, só em alemão. Então, eu queria saber onde tinha ovo e eles não sabiam me explicar onde tinha ovo. Eu tive que pegar meu celular, abrir o tradutor e eles, tipo, não gostam disso, sabe? Então, é meio ruim isso. Mas em lugares, tipo, aeroporto, tipo, McDonald's, que tem máquina, tem opção em inglês. Eles sabem falar algumas coisas, mas eles não gostam de falar. Tipo, uns até sabem falar, mas eles não gostam tanto de falar. Cheguei do mercado, guardei todas as compras na geladeira, nos armários, enfim. E aí depois eu vim aqui dar uma olhada no que eu tinha pra fazer. Sentei aqui no chão dessa sala, que é muito confortável.
E aí eu comecei a ver meus vídeos antigos do YouTube do nada, porque, enfim, eu queria um pouco de inspiração dos meus vlogs, já que eu tô voltando com tudo pro YouTube. E aí eu comecei a ver os meus vídeos de estudos que eu fazia em 2019 e eu lembrei daquela época. E, enfim, era uma época que eu tava estudando para passar no vestibular e graças aos meus estudos que eu tive lá atrás, tanto que meu trabalho na internet, fez com que eu chegasse onde eu tô hoje. E eu sei que muitos de vocês que me seguem ainda estudam e ainda querem passar em uma universidade para atingir os sonhos de vocês. E é por isso que eu vou falar para vocês um pouquinho sobre a plataforma que se chama FILAD. É uma plataforma que ela vai te ajudar a passar no Enem em vários outros vestibulares famosos, como o UFRJ, da USP, enfim. Uma coisa muito legal é que ela é totalmente individualizada, ou seja, você não precisa esperar abrir uma turma para daí poder começar a estudar e tal, não. A partir do momento que você se inscreve na plataforma, você já se torna aluno e já pode começar a usufruir dela. E aí depois que você assinar, eu vou falar para vocês qual é o passo a passo. Primeiramente, você vai ter que fazer um simulado diagnóstico para você entender quais são os assuntos e matérias que você tá indo bem, que você assim já tá ótimo, ou então que você tá meio termo e as que você precisa realmente melhorar e você precisa estudar. E além disso, esse simulado vai ser corrigido por um professor de verdade, e que é muito legal e o que torna totalmente individualizado, como eu já falei para vocês. E o segundo passo é você marcar uma reunião com eles para eles fazerem um cronograma individual para você. Por que individual? Porque cada pessoa tem um horário diferente. Então tem gente que trabalha de manhã, tem gente que trabalha à tarde, tem gente que trabalha à noite, tem gente que ainda tá na escola e estuda de manhã, estuda tarde, toda noite, tem gente que faz aula de inglês, piano, academia, enfim, eles fazem esse planejamento individual colocando os seus horários e as matérias que você precisa estudar para passar no vestibular que você quer. Sobre a plataforma, ela possui vários exercícios, que é ali que a gente entende o que a gente precisa estudar, se a gente está entendendo aquele conteúdo ou não. E uma coisa muito legal é que também tem várias videoaulas e que elas são organizadas por módulos e totalmente sistêmicas. Ou seja, cada assunto organizado de uma forma justamente para facilitar a sua organização nos estudos e para ficar o mais sistêmico possível. E uma coisa que é um grande game changing para quem vai fazer um vestibular é justamente essa ferramenta da FILAD, que só ela tem, que você consegue marcar uma vez por semana uma reunião com algum professor, marcar uma call, enfim, para ele corrigir uma redação com você, tirar suas dúvidas, enfim, montar uma redação, e o que é muito legal, que vai fazer com que você chegue ainda mais perto de atingir 1.000 na redação do Enem. E ainda falando sobre redações, tem uma coisa muito legal, é que a FILAD, ela corrige quantas redações você quiser. Então, se você fizer 20 redações nessa semana, eles vão corrigir as 20 redações. E assim, gente, eu era muito bom em redação, eu fazia cursinho de redação na época do meu vestibular, que era 2017, 2018. Me ajuda muito até hoje, que eu já vivo uma vida acadêmica, então assim, me ajudou muito a escrever melhor e tal. Então, não subestime a redação no vestibular. E uma última coisa que eu quero falar pra vocês é que eles têm um grupo no WhatsApp onde você pode tirar as dúvidas com os professores ficam lá de plantão e eles vão te responder as perguntas que você tiver através de áudio, às vezes texto, foto, vídeo, enfim. Pra quem se interessou aí, pra quem quiser fazer parte da FILAD, vou deixar o link aqui embaixo, é só você clicar e é tudo muito fácil de se inscrever. Outra coisa super legal é que o aluno pode se cadastrar na plataforma e tem 14 dias pra cancelar, ou seja, você pode testar a plataforma, ver se você gostou, se adaptou ou não em 14 dias. Caso você não goste, caso você não se adapte, eles reembolsam o seu dinheiro. Bom, agora eu vou terminar de ver aqui as coisas que eu tenho para fazer. Tenho que responder algumas mensagens no WhatsApp, porque hoje tem lançamento na Estantes das fichas pautadas. E, enfim, ou eu vou fazer meu almoço, não sei, tô pensando. Bom, eu almocei, depois eu tirei um cochilo de tipo 20 minutos e agora eu estou saindo de casa. Eu vou passar no Starbucks, pegar um café gelado, porque tá muito calor aqui. Ia falar aqui em São Paulo, mas aqui em Berlim tá muito calor. E depois disso eu vou pra Humboldt, que é uma universidade, que é tipo a principal universidade aqui de Berlim, que é muito legal lá. Eu vou até aproveitar pra filmar um pouco pra vocês. Não vou filmar tanto, eu acho, mas quero filmar um pouco. Enfim, porque eu tenho que mandar esse vídeo ainda hoje pro editor. E lá é uma universidade daqui de Berlim e tal, e tem um espaço que pessoas, tanto estudantes quanto pessoas de fora, podem utilizar lá. Então eu tô indo pra lá e é isso. Deixa eu mostrar aqui o que eu vou levar. Bom, tô levando a capinha da minha câmera, estojo, inclusive eu quero fazer um desse pra estudantes, adaptador pra passar o arquivo desse vlog pro computador,
carregador de computador, caderno. Inclusive esse aqui é o das profissões. Ele é lindo. Minha garrafa de água nova. E computador aqui embaixo, carteira. Aí lá você não pode entrar com a mochila, você tem que deixar num armário. Enfim, eles... aí você tem que entrar dentro da sala de estudos só com as coisas que você precisa. Faltou pegar o carregador do meu celular também. Lembra que eu falei pra vocês disso aqui? Que tem espalhado pela cidade? Ó, isso aqui perto de casa tem também. Falei que ia mostrar minha rotina da manhã, acabei mostrando um pouco da tarde também. Então se vocês querem mais vlogs assim, comenta aqui embaixo que eu mostro a minha rotina morando aqui na Alemanha. E enfim, comenta aqui embaixo outros vídeos que vocês querem que eu traga assim, sem ser só vlog. Deixa o like no vídeo, se inscreve aqui no canal. E pra quem tiver interesse, a Filad tá aqui embaixo, o link pra quem quiser, tá bom? E além disso, a gente também teve lançamento na estante das fichas. Clica aqui embaixo, tem meu cupom e é isso. Me siga no Instagram que é lucasbravo.g, meu TikTok também. Um beijo, fica com Deus e tchau.